O que fazemos crescer ao nosso redor? Já parou para pensar no grande poder que você tem de produzir ações e reações nas pessoas que passam pela sua vida? Nós somos semelhantes aos fermentos, podemos fazer crescer o que escolhemos. Passamos pelo mundo deixando nossas influências. No Evangelho de hoje, Jesus pede que seus discípulos fiquem atentos aos perigos do fermento dos fariseus e de Herodes. O fermento dos fariseus é a hipocrisia, a falsidade. O fermento de Herodes é o poder que mata. O seguimento de Jesus nos sugere outros fermentos. O fermento da alegria, da verdade, da solidariedade, do amor, da caridade, do respeito. O nosso papel no mundo é fermentar positivamente os lugares por onde vamos, deixando em cada pessoa que passar por nós um pouco da graça divina que nos habita. Utilize bem o poder que você tem. Fermente bondade, justiça, tolerância, amor. O mundo anda necessitado de tudo isso.